inaugurando uma casa super fantástica, de um lugar, gente, de luz. Na boa, eu cheguei aqui, na entrada já senti uma energia, eu tô encantado. Como é que vocês conseguiram transformar uma casa num ambiente tão de luz, tão maravilhoso como esse? Fala pra gente. É uma experiência muito linda. A casa, ela tem esse propósito de encantar, despertar e você se conectar com o seu melhor. Então, toda casa, eu digo que é uma casa oráculo, uma casa viva, porque ela te acolhe, ela tem uma inteligência que te acolhe, né? Cada ambiente é de uma energia que contagia aqui, né? Vocês pensaram isso com muito carinho, né? Na questão de decoração também, nos objetos, o que colocar aqui dentro, né? Muito. Na verdade, a casa ela expressa toda uma vivência que eu tive, né? Que foi a partir da fotografia e do meu crescimento dentro da fotografia. Crescimento pessoal, profissional, né? Familiar, tudo isso. E, na verdade, meu estúdio já tinha essa aura. E as pessoas sempre dizendo, eu venho aqui no teu estúdio, eu tenho que passar um dia aqui para descobrir tudo. E toda vez que eu venho, tá diferente. E quando eu fui abrir que isso seria um estúdio, eu falei, nossa, eu não sou mais só uma fotógrafa. É mais do que a fotografia. E aí eu encontrei e disse assim, nossa, eu vou compartilhar agora o que eu aprendi, o meu processo criativo, a maneira que eu fotografo e agregando as pessoas que fizeram parte desse meu despertar. Elas vão estar aprendendo, o que elas vão estar levando a mais de conhecimento quando venha visitar aqui a casa instante. Primeiro de tudo, o valor do seu instante. A inteligência e a percepção e o sentido de quão importante é o instante dela e ela está empoderada dele, né? E ela sair de uma pessoa que simplesmente é conduzida para conduzir o seu instante, a sua presença, a sua realização. A programação da casa, nós temos uma programação especial de abertura que você vai vivenciar praticamente todas as nossas vivências. A gente colocou bem ampla mesmo para as pessoas terem uma percepção bem, bem geral do que a casa pode trazer para elas. Então, a gente tem uma agenda que vai a partir de hoje até o dia 3 de fevereiro, uma agenda gratuita, né, onde você se inscreve nas experiências e faz uma vivência mesmo com tudo aqui de como você pode se conhecer, se expressar no trabalho, na arte, no autoconhecimento, no lazer, porque a gente guarda esses quatro pilares e eles estão integrados em cada vivência nossa. Eu vou sair daqui com algo a mais também. É isso, é com algo a mais. Que todas as pessoas que venham na Casa Instante saiam com algo a mais, e muito especial para elas. A gente está situado no bairro Mariana, que fica em frente ali ao Araújo Mix, como referencial. O nome da nossa rua é Rua Paraíso e o nosso número é 68. Né? A nosso maior portal de comunicação é o Instagram, né? Que é arroba Casa Instante. Lá a gente está realmente conectado no direct, você pode escrever para a gente vai divulgar nossa programação lá. E tem o e-mail, que é casainstante@gmail.com.